Todos os dias, de segunda a sexta-feira, aqui na nossa igreja, às 20 horas, a nossa Semana Mundial de Oração. Então, se você estiver por aqui, se você não estiver viajando de férias, você será muito bem-vindo para participar conosco desse tempo de oração, tempo extremamente proveitoso em que nós. Nos deleitaremos na presença do Senhor e na presença um dos outros também, para orarmos intercedendo ao Senhor de, por conta de tantas coisas que nós desejamos viver em 2022 e, mais do que isso, também para louvarmos o Senhor por aquilo que Ele tem feito aos nossos corações, à nossa vida. Quero aproveitar esse momento então para saudar aqueles nossos irmãos que estão participando conosco pela internet. O presbítero Luiz Alves, o Erlen, o presbítero Norton, o Aquias. Sejam bem-vindos, queridos. Daqui a pouco nós vamos começar a nossa aula. Eu só peço para você um pouquinho de paciência até que eu consiga organizar as minhas anotações aqui e também a transmissão. E nós já vamos começar a nossa aula de escola bíblica falando sobre a lei de Deus. Agora sim, queridos, vamos começar. Não existe pavor maior para mim do que encarar vocês todos os domingos e, mais do que isso, encarar sem o esboço. Eu não estava abrindo o meu esboço da aula aqui, agora abriu, graças a Deus. Vamos orar, queridos, clamando ao Senhor para que nos abençoe durante esse nosso tempo de escola bíblica. Também depois quero ler a palavra do Senhor, depois nós vamos retomar todo o pensamento daquilo que vínhamos construindo e daí depois nós começamos a trabalhar algumas questões novas, algumas novas é, perspectivas a respeito da lei de Deus, uma vez que nós estamos no meio aí da nossa série sobre os 10 mandamentos. Ao ouvir isso, o pastor Patrick acaba de se decepcionar porque ele estava na esperança de que eu falasse do quarto mandamento hoje e muito provavelmente não vou falar, né? E, assim como na semana anterior, sem ser a semana passada na outra, o pastor Lucas também estava na expectativa que eu falasse sobre o terceiro mandamento e eu não dei conta. Então, não vou prometer aos irmãos que nós entremos no quarto mandamento hoje. Porque eu acredito que existem algumas perspectivas a respeito da lei de Deus que nós precisamos compreender enquanto avançamos na compreensão e no conhecimento dos dez mandamentos. Vamos orar? Feche seus olhos, abaixe sua cabeça. Nós vamos clamar a bênção do Senhor para esse nosso tempo de aprendizado da palavra do Senhor. Deus, em nome de Jesus, nós te louvamos, Pai, porque o Senhor tem sido bondoso. A tua graça tem sido derramada sobre nós todos os dias, sem que nós a mereçamos, Deus. Louvado seja o teu nome. Pai, nesse momento nós clamamos para que o Senhor nos abençoe ao estudarmos a tua palavra e que em tudo, Deus, nós possamos aprofundar o nosso conhecimento a respeito do Senhor e a respeito da tua lei, do teu santo caráter manifesto a nós. Age, Deus, com graça, ilumina o nosso entendimento. É o que nós te pedimos em nome e para a glória do Senhor Jesus. Amém. Abra sua Bíblia lá em Êxodo capítulo 20, queridos. Eu quero ler com os irmãos do versículo de número 1 ao versículo 17, êxodo 20, do primeiro versículo ao versículo de número 17. Trecho bastante conhecido, queridos, trecho que fala sobre os dez mandamentos, ou também conhecido como o decálogo. Êxodo 20, do 1 ao 17. Queridos irmãos, uma das coisas que eu tenho é, me dedicado, e nem sempre eu consigo lembrar, mas uma, uma coisa muito legal de você fazer é você começar a decorar o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto mandamento. Né? Eu confesso que quando alguém fala assim, ah, não, violou o quinto mandamento, eu tenho que parar para pensar assim, peraí, qual que é o quinto mandamento? né Mas tem irmãos que não, tem irmãos que ao falar assim, olha, esse é o sétimo mandamento, eu, eu, eu fico surpreso né de, de que alguns irmãos saibam de cor os dez mandamentos. O pastor Patrick, com a sua memória exemplar, com certeza ele sabe do primeiro ao décimo, né, sem ter que é, ninguém ficar lembrando ele, mas uma das coisas muito importantes a respeito da vida cristã é que a gente comece a decorar, Primeiro, segundo, terceiro mandamento, porque ao decorarmos, este é o primeiro, este é o segundo, terceiro, décimo, né? nós estamos também lembrando o que estes mandamentos dizem. Né? Isso até como uma forma de disciplinarmos o nosso coração e a nossa mente a respeito das coisas que acontecem na nossa vida. Vamos ler? Êxodo capítulo 20. Do versículo 1 ao versículo de número 10, de número 17, diz assim: Então Deus falou todas estas palavras, eu sou o Senhor seu Deus, que o tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Não tenham outros deuses diante de mim. Não faça para você imagem de escultura, nem semelhança alguma do que é em cima no céu, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não adore essas coisas, nem preste culto a elas, porque eu, o Senhor seu Deus, sou Deus zeloso, que visito a iniquidade dos pais, nos filhos, até a terceira e quarta geração daqueles que me odeiam, mas faço misericórdia até mil gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Não tome o nome do Senhor seu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Lembre-se do dia de sábado para o santificar. Durante seis dias você pode trabalhar e fazer toda a sua obra, mas o sétimo dia é o sábado dedicado ao Senhor seu Deus. Não faça nenhum trabalho nesse dia, nem você, nem o seu filho, nem a sua filha, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu animal, nem o estrangeiro das suas portas para dentro. Porque em seis dias o Senhor fez os céus e a terra, o mar e tudo que neles há. E ao sétimo dia descansou. Por isso o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Honre o seu pai e a sua mãe para que você tenha uma longa vida na terra que o Senhor, seu Deus, lhe dá. Não mate, não cometa adultério, não furte, não dê falso testemunho, testemunho contra o seu próximo, não cobisse a casa do seu próximo, não cobisse a mulher do seu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao seu próximo, queridos, quando nós falamos da lei do Senhor dos dez mandamentos, muitos, muitas são as dúvidas, muitas são as crises. Antes de começarmos na parte mais teórica, outro aviso, queridos, você que quer participar pela internet, pode escrever o seu comentário aqui no chat mesmo. Também estou acompanhando. Então, se você quiser, fique à vontade para participar da nossa aula, com a sua dúvida, do seu comentário, e os irmãos que estão aqui presentes também. Podem levantar uma de suas mãos, o Vitor está lá atrás com o microfone, ele vem até você com o microfone para que você possa participar da nossa aula, construirmos o conhecimento a respeito da lei do Senhor juntos. Que o Senhor nos abençoe queridos uma das coisas que eu reparo demais nos crentes dos nossos dias e principalmente quando nós estamos falando a respeito da realidade do pecado muitas pessoas têm uma, um, um olhar a respeito da palavra do senhor e da lei do senhor bastante um olhar bastante libertino um olhar de entender que a lei do senhor é algo que servia para aqueles que viviam na antiga aliança e que nós, agora que vivemos na nova aliança, então nós vivemos uma nova lei, a lei do amor, como alguns costumam dizer, e que tudo se resume, e de uma certa forma é, em amar a Deus e amar o próximo. E a partir desse amar a Deus e amar o próximo, as pessoas acabam definindo os seus comportamentos, até mesmo como cristãos, baseados nesses dois preceitos. Eu estou amando a Deus, eu estou amando o próximo, então está tudo bem. O grande problema, queridos, é que a palavra de Deus define o que é amar a Deus. A palavra de Deus define o que é amar o próximo. Um amor a Deus não é simplesmente um, um sentimento positivo a respeito de quem deus é amar o nosso próximo não é simplesmente um sentimento positivo a respeito do nosso próximo é muito mais do que isso tanto é mais que deus definiu nos dez mandamentos o que é amar a deus e o que é amar o próximo essa é a realidade daquilo que nós somos expostos quando nós estudamos a lei do Senhor. Então, mesmo vivendo debaixo do pacto da graça ou da aliança da graça, nós não estamos isentos da nossa responsabilidade para aquilo que nos foi dado no antigo pacto, na antiga aliança, quando nós entendemos a lei do Senhor. Isso porque, queridos, nós já falamos sobre isso há duas aulas atrás. Nós entendemos que a lei que Deus nos dá, antes de ser escrita em tábuas, antes de ser dada oralmente aos seres humanos, esta lei foi colocada no coração do homem. E Deus vem expressando oralmente ou de maneira escrita esta lei ao longo do tempo para que nós possamos entender aquilo que está no nosso coração e que está impresso no nosso coração de maneira indelével. O que nós entendemos é que quando Deus dá a ordem a Adão. Não coma deste fruto. Esta ordem ela já estava no coração de Adão. Deus apenas verbalizou aquilo que Adão precisava compreender sobre o certo e o errado. O, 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 talvez o olhar para aquele momento em que Adão e Eva tomam do fruto seja justamente um ato de dizer para Deus, né, um ato de rebelião, dizendo para Deus: Deus, eu não quero, eu rejeito esta lei que o Senhor me dá. E que o Senhor coloca no meu coração para cumprir, e eu quero estabelecer para mim o que é o bem e o mal, não é à toa que a árvore é chamada de a árvore do conhecimento do bem e do mal. Não é verdade? Então, quando nós olhamos para a realidade daquilo que foi firmado em Adão, irmãos, eu só estou lembrando, pode passar, Vitor, para mim, por favor, o, o primeiro artigo. E daí depois nós vamos direto para. Nós vamos lá para os últimos artigos, porque nós já trabalhamos os artigos 1, 2, 3 e 4 na aula. É, há duas aulas atrás, tá? Mas eu só estou relembrando aquilo que nós falamos. Naquele momento, então, Deus coloca, no momento da, da criação, Deus coloca no coração do homem esta lei, essa lei que nós chamamos de lei moral. Vitor, pode trazer para nós, o Reinaldo é uma participação aqui, por favor. E não liberou, só um instantinho. <laughs> Agora sim. Bom dia. Bom dia. Então é curioso como a providência de Deus sobre os dez mandamentos, né? A lei instituída para para que o homem tivesse a, a lei moral de Deus na sua vida, né? No, sobre os dez mandamentos, falando de Adão e Eva, né? Quando quando Adão e Eva eles pecaram. É como se isso tivesse se retirado deles, porque eles nasceram com a capacidade de obedecer, que nós não temos hoje. Né? Então, a partir dos filhos deles, eles nasceram sem essa capacidade. Né? Uhum. E é curioso para pensar como uma criança, um bebê, pode nascer com uma, com uma natureza pecaminosa se ele não tem consciência de nada ainda. Uhum. Né? Mas é uma providência de Deus, porque o primeiro homem e a primeira mulher nasceram com essa capacidade. Né? Então, eles. Ao pecar, isso foi retirado deles, né? A capacidade de cumprir a lei foi retirada da humanidade a partir dali. Há uma discussão entre os teólogos, Reinaldo, até, sobre essa suposta capacidade. Né? É, alguns teólogos comparam essa capacidade com a habilidade dos pássaros de voar. Eles falam assim, bom, todo pássaro foi dada a capacidade de voar. E todos eles voam. Então, eles falam assim: a mesma coisa foi com Adão e Eva. Eles tinham a capacidade de não pecar, mas eles não pecaram. Mas eles pecaram. Eles foram e, e cederam ao pecado. Né? Então, a ideia aí é, é a ênfase naquilo que Deus plantou no coração do homem. Né? Então, Deus fez com que o homem surgisse na realidade da existência já com o discernimento. Daquilo que Deus considera certo e errado. É, é, um, um dos grandes exemplos disso é que, quando nós vamos para comunidades que, ou para realidades em que sempre foram afastadas da, da vida cristã ou da realidade cristã, como, por exemplo, povos que não foram alcançados pelo Evangelho, por exemplo, até mesmo entre estes povos eles têm uma noção do que é certo e errado. Né? Então há muitas distorções nos seus costumes, nas suas tradições, etc. Mas ainda assim eles têm noção. Do que é certo e do que é errado Pelo menos alguma noção do certo e errado né? Então a humanidade ela sempre é conduzida Por essa noção que ela tem de certo e errado E a partir do momento em que Adão e Eva tomam do fruto Eles estão dizendo para Deus assim Nós é que queremos definir o que é certo e errado E se a gente for olhar para a nossa realidade Isso é muito vívido, não é verdade? Quando a gente olha para todos, to, todos os acontecimentos que nós presenciamos, o que nós percebemos é sempre o homem né, ou a, a sociedade querendo dizer isto é certo e isto é errado. E jamais querendo se sujeitar aquilo que Deus diz a respeito do certo e do errado. Então, veja como essa perspectiva traz para nós uma certa noção daquilo que Deus faz. Agora, esse primeiro artigo, queridos, nós já falamos sobre isso, ele nos mostra, o no artigo da Confissão de Fé, ele nos mostra que existe um governante moral, aquele que estabelece a lei. E se existe um governante moral o restante da criação deve ser agente moral ou seja, Deus demanda da criação que essa criação se comporte de acordo com a lei que ele deu e aí em especial aos homens né, aos seres humanos. O segundo artigo por favor, passa para mim lá por favor isso obrigado vai nos mostrar que essa é, a lei ela tem uma origem. E a origem da lei é o próprio Deus. Foi Deus quem deu esta lei, não apenas a lei escrita em tábuas, mas a lei impressa no coração também foi o Senhor Deus quem deu. E se ela, ele deu essa lei, ele também deu essa lei com um objetivo, e o objetivo dessa lei tanto é o próprio Deus quanto o próximo. Ou seja, Deus dá a lei para que nós saibamos como nós devemos nos relacionar com ele e com o próximo. E a, a, as duas tábuas da lei, né, o decálogo, ela expressa expressa isso muito bem. Quatro mandamentos que nos dizem como é o como deve ser o nosso relacionamento com Deus, seis mandamentos que nos dizem como deve ser o nosso relacionamento com o nosso próximo. E aí no, no, no artigo 3 e no artigo 4, nós somos informados que Deus deu nesta lei, na lei do Senhor, algumas leis que são cerimoniais e outras leis que são leis judiciais ou leis civis. Uma das perguntas que surgiu quando nós estávamos trabalhando esse assunto há duas aulas atrás foi quem é que define isso? Porque o povo de Deus nunca definiu. Para eles, uma era a lei, e essa lei não necessariamente tinha divisões de lei moral, lei cerimonial, lei judicial. Por quê? Porque, para eles, todo o corpo da lei era a forma como Deus resolvia comunicar a sua vontade ao povo. No entanto, queridos, quando nós olhamos para essa lei hoje, já não mais vivendo debaixo da realidade do culto do Antigo Testamento, da adoração do Antigo Testamento, nós percebemos que Jesus cumpriu perfeitamente as leis cerimoniais, as quais elas existiam existiam por causa de Cristo, mas a partir do momento que Jesus cumpriu estas leis, então nós não mais somos chamados para cumprirmos essa lei, e o que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer com isso que ninguém tem que mais ficar matando é, cordeiro, a não ser que seja para fazer um bom churrasco, nós não matamos mais animais como uma expiação pelo nosso pecado. Ao contrário, Jesus fez isso por nós. No entanto, os princípios da adoração que essas leis cerimoniais traziam, elas continuam absolutamente verdadeiras para nós hoje. Dá para entender isso? Nós não precisamos cumpri-las, Jesus já as cumpriu, mas os princípios destas leis cerimoniais, elas permanecem sobre nós hoje. Existiam algumas leis, queridos, no, no, no que se refere ao culto de, do Senhor em Israel, que eram leis que manifestavam o temor do povo de Deus ao próprio Deus, não é verdade?, Lembram lá? Existia uma lei, gente, não era apenas um costume, mas uma lei de que o sumo sacerdote, ao entrar na presença do Senhor, no Santo dos Santos, ele precisava ter um sininho amarrado na sua canela e uma corda deixada do lado de fora do Santo dos Santos. E ele tinha que estar constantemente se movimentando para o sininho balançar. Por quê? Porque se ele entrasse no Santo dos Santos sem estar purificado, ele seria fulminado. A corda servia para puxar ele lá de dentro. Porque se alguém entrasse lá dentro sem ser o sumo sacerdote, também ia ser fulminado. Isso era uma lei, queridos, uma lei cerimonial. Isso ainda acontece? Eu acho que não. Né? Eu nunca ouvi falar de algum pastor que pisou no púlpito em pecado e foi fulminado na hora. Né? Nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar. Né? Eu, eu, já ouvi, eu já vi irmãos pedindo licença para pisar né? na parte de cima ali. Não, não né? peça licença, mas não, não para isso. Né? Não com medo de ser né, é, morto ali por causa da, da ira de Deus. Nada disso. Né? Não, não tem nada e ali também não é o santo dos Santos por favor né? não se confunda é... agora isso quer dizer que o tempo de culto o tempo em que nós nos reunimos em adoração não é um tempo de temor e de reverência ao senhor o princípio do temor e da reverência permanecem não é verdade então, essa perspectiva deve nos levar a compreender que, ainda que nós não devamos mais praticar as leis cerimoniais, os princípios que vêm dela continuam válidos para nós hoje. A mesma coisa, no artigo 4, agora, a respeito das leis civis. Nós não vivemos mais numa realidade é, é, em que nós somos uma nação com legislação própria. O povo de Deus não é uma nação com legislação própria, mas nós entendemos que muitas das leis civis foram dadas para educar e disciplinar o povo de Israel. Nós observamos algumas leis, inclusive, de orientação sanitária, em que, para nós, talvez, no século XXI, não faria o menor sentido. No entanto,. Quando nós olhamos para o princípio do cuidado de Deus a partir destas leis civis, dessas leis sanitárias, então nós podemos aplicar sim ao nosso dia a dia, ao contexto do século XXI. E quando eu falo de educação sanitária, queridos, existia lei até mesmo a respeito das necessidades, de como fazer necessidades. Existia uma lei, o Nicolas lembrou disso há duas aulas atrás. Existia uma lei que exigia que, se você construísse um eirado, né, uma, uma sacada, uma varanda, você tinha que colocar um parapeito para que ninguém caísse dali e se machucasse. O que está que implícito nisso? O cuidado de Deus a respeito do seu povo, mas também tem um princípio de saneamento básico, não é verdade? Então, uma cidade um estado, um país que não investe, investe em saneamento básico, além de viver na nojeira, está descumprindo a lei de Deus. Dá para entender? Então as leis civis, elas não estão mais em vigor nesse sentido, mas elas continuam sendo o melhor parâmetro para a lei civil de uma cidade, de um povo, de uma nação. Tá bom? E, ah, então, nós começamos agora, a partir do, da, do artigo 5 da Confissão de Fé, nós começamos hoje a, a tratarmos de alguns assuntos que podem ser mais novos ou, então, que nós não conseguimos aprofundar necessariamente a partir a, na, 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 ultima, na penúltima aula, tá? No, no artigo 5, queridos, da nossa Confissão de Fé, diz assim... Talvez o meu texto esteja um pouquinho diferente dali, mas não, não se preocupe, tá? O artigo 5 diz assim: a lei moral obriga a todos a prestar-lhe obediência para sempre, tanto as pessoas justificadas como as demais. E isto não somente por causa da matéria nela contida, mas também pelo respeito à autoridade de Deus, o Criador que a deu. Cristo, no Evangelho. De modo algum desfaz esta obrigação antes a reveste de maior vigor? Ou seja, quando nós lemos esse artigo, artigo 5 isso derruba todo e qualquer argumento de que aquilo que Deus é, instituiu como sua lei não serve para aqueles que não creem. Você já pensou nisso? Que aquilo que Deus escreveu, ele serve tanto aos justificados como aos demais? A lei de Deus, ela é válida para todos os seres humanos. Creiam eles em Deus ou não? Essa é uma perspectiva que muitos cristãos têm perdido nos últimos tempos. Né? Então... Quando falam. Ih, vai, vai derrubar a live aqui, gente, né? Segura aí. Né? Quando falam, por exemplo, ah, não, mas o casamento homossexual ou o casamento homofetivo tem que ser aprovado. Nós podemos simplesmente nos abster disso. Mas o Estado tem que aprovar mesmo para a proteção dessas pessoas e tudo mais. Peraí. Então a lei de Deus só serve para o povo de Deus, para o resto da humanidade não serve. Ah, não, mas o aborto precisa ser aprovado por causa de uma questão de, de como é que eles estão dizendo agora? Como é, saúde, uma questão de saúde, tem que aprovar o aborto. Né? Não tem problema. Nós cristãos é que não vamos praticar. Não, aí, mas a lei de Deus vale apenas para nós ou é para toda a humanidade? A lei de Deus obriga, a lei moral obriga a todos a prestar-lhe obediência para sempre. Não, mas eu sou a favor da legalização da maconha. Eu é que não vou fazer, eu não vou fazer uso. Mas se quiserem aprovar a lei, aprovem a lei. Eu não vou fazer uso. Os não cristãos que o façam. Mas espera aí. A lei é para mim ou é para toda a humanidade? Presidente Ademir, Vitor, você traz o microfone para nós, por favor? Deus, pela lei moral, queridos, tem impedido a desordem social e a incredulidade absoluta. Nós precisamos entender isso. Presidente Ademir, fica à vontade, por favor. É, a, a lei é para todos, mas há uma diferença de conteúdo nesse, nessa destinação. Para os chamados justificados, é a exortação à obediência. Para os não justificados é uma regra de condenação de conduta. Isso. Nós vamos falar um pouquinho sobre os três usos da lei hoje, presbítero, em que nós vamos estabelecer essas, essas questões. Né? A lei, ela inclusive é o que é o, é o pressuposto de Deus, é a visualização da, do decreto de Deus da condenação. Né? Então, o fato de não cumprirem a lei é aquilo que Deus demonstra. Está vendo porque vocês estão sendo condenados? Né? Vocês estão sendo condenados porque vocês não cumpriram, não cumprem a minha lei. Né? Então é isso mesmo. Né? Então, o, a lei continua sendo, a, a lei de Deus continua sendo de obrigatoriedade a todos a prestar-lhe obediência. Sejam as pessoas justificadas como. As demais. Olha lá o artigo 6 que diz. O artigo 6 diz assim: esse é grandão, tá, gente? E porque ele vai nos explicando vários, é, várias coisas para que nós usamos e para que servem a lei. Olha lá o que o artigo 6 diz. Embora os verdadeiros crentes não estejam sob a lei como pacto de obras, para serem por ela justificados ou condenados, contudo. Ela serve de grande proveito tanto aos verdadeiros crentes como aos demais. Como regra de vida, ela lhes informa a vontade de Deus e do dever que eles têm. Segundo, a lei os dirige e os obriga a andar conforme essa vontade. Terceiro, a lei descobre-lhes também as pecaminosas poluições de sua natureza, de seus corações, de, de suas vidas, de maneira que examinando-se por meio dela alcançam mais profunda convicção de pecado, maior, maior humilhação por causa dele e maior aversão a ele. E ao mesmo tempo, agora o quinto, né? Ao mesmo tempo lhes dá, pode passar o quarto, perdão. O, o quarto Vitor D, a letra D, artigo 6, letra D, próximo slide. E ao me... Ah, foi já, né é que eu estou comparando pela transmissão, a transmissão é atrasada, né Eita. E, ao mesmo tempo, lhes dá mais clara visão da necessidade que tem de Cristo e da perfeita obediência a Ele devida. Ela é também de utilidade aos regenerados a fim de conter sua corrupção, pois proíbe o pecado, as suas ameaças servem para mostrar o que merecem os seus pecados e quais as aflições que por causa dele devem esperar nesta vida, ainda que estejam livres da maldição ameaçada pela lei. Do mesmo modo, as suas promessas mostram que Deus aprova a obediência deles e que bênçãos podem esperar dessa obediência ainda que essas bênçãos não lhe sejam devidas pela lei, considerada como pacto de obras, assim como fazer um homem o bem ou evitar ele o mal, só porque a lei estimula aquilo e proíbe isto. Não, provar estar ele, não prove estar ele sob a lei e não sobre a graça. Queridos, então quando nós vemos o, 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 artigo, o artigo 7º, né, do, do, do capítulo. esqueci o capítulo. do capítulo 19 da Confissão de Fé, então ele explicita, né, o artigo 6, né, ele deixa explícito para nós quais são os motivos pelos quais a lei continua extremamente proveitosa para nós nos nossos dias. E então, no artigo 7, vai falar assim: os supracitados usos da lei não são contrários à graça do evangelho, mas suavemente se harmonizam com ela com ele, pois o espírito de Cristo submete e habilita a vontade do homem a fazer livre e alegremente aquilo que a vontade de Deus revelada na lei requer que se faça. Então esses são os artigos queridos da confissão de fé a respeito da lei, da lei de Deus, de o que Deus manifesta como sendo a sua vontade e a partir de onde ele manifesta essa sua vontade. E nós vimos, ele manifesta isso, tanto colocando no coração do homem a, a noção do que é certo e errado, mas também dizendo objetivamente o que é certo e o que é errado. E ele faz isso de maneira de várias maneiras ao longo do Antigo Testamento e do Novo Testamento da sua palavra também. Né, de toda a sua palavra Então todas essas coisas queridos nos trazem a realidade de que nós não devemos de maneira nenhuma desprezar o antigo testamento ou desprezar a lei de Deus porque agora nós estamos em Cristo ao contrário, porque agora nós estamos em cristo é que nós valorizamos ainda mais a lei porque agora nós vivemos na realidade e no pacto da graça então muito mais nós podemos valorizar aquilo que deus deu no pacto das obras não para os cumprir mas, mas então para vivermos da forma como deus queria que vivêssemos. Tá? Então o que nós vemos nestes artigos, queridos, é que ninguém é capaz de cumprir a lei perfeita e completamente. Só Jesus foi. Então a lei é até a forma como nós temos de observar a perfeição de Cristo, a sua bondade, a sua graça, a sua santidade, a sua majestade. Então nós olhamos para a lei, olhando para a lei, nós vemos a perfeição de Cristo, a perfeição de Jesus. Mas também entendemos que por causa da lei, as bênçãos da, decorrentes da obediência à lei, elas não são alcançadas por nós por obedecermos à lei. As bênçãos da obediência da lei são derramadas nas nossas vidas porque Cristo obedeceu à lei. E porque Cristo obedeceu à lei e nós cremos nele, então agora nós como coerdeiros com Cristo, herdamos estas bênçãos por causa daquilo que Jesus fez. A lei tem essa função também, nos fazer ainda mais gratos a quem Jesus é e ao que ele fez. Por ter cumprido perfeitamente a lei, e agora nós nos tornamos herdeiros por causa de Cristo e em Cristo das bênçãos prometidas na lei. O que nós também podemos observar nesses artigos, queridos, é que aqueles que abraçaram o Evangelho não estão mais debaixo da lei como um pacto de vida, mas debaixo da graça de Cristo. Ou seja, aqueles que abraçaram o Evangelho, que creem no Evangelho, não têm mais o seu destino definido a partir da obediência à lei. Dá para entender isso? O nosso destino é definido a partir da graça de Cristo e não mais da obediência à lei. E aí entra o que o presbítero Ademir lembrou. No entanto, aqueles que não abraçaram o Evangelho permanecem debaixo da condenação da lei. Vitor, traz o microfone, pra, por favor. Bom dia. Bom dia. Eu acredito que a grande função da lei hoje em dia é expor o pecado. Uhum. Então, tudo que é contrário à vontade de Deus é pecado. Uhum. Então, ela vai pôr esse limite. Então, ela vai expor o pecado do homem. Né? É isso que eu acredito, pelo que eu vejo. Né? É, essa é uma das funções da lei. A, a, a lei ela demonstra, dentro dessa, dessa perspectiva toda, um olhar a respeito de quem Cristo é, por isso que a lei é também um instrumento da graça do Senhor. Né? Às vezes as pessoas pensam que a lei é contrária à graça, quando na verdade a lei é uma expressão da graça. Porque quando nós olhamos para a lei, e aí sim nós percebemos a nossa completa inadequação à lei. Não estou falando com você, Siri. Ainda que nós percebemos a nossa completa inadequação à lei, nós olhamos para aquele que cumpriu toda a lei. Então, o, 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 o conhecer a lei manifesta toda a nossa pecaminosidade. O apóstolo Paulo fala assim, ah, eu não teria conhecido a cobiça se a lei não dissesse, não cobiçarás. Né? Então, a lei, ela, ela, e ele mesmo diz, veio a lei para que avultasse a ofensa para que a ofensa se tornasse mais visível, mais clara, mais grandiosa aos nossos olhos, no sentido de é, ninguém pode passar pela lei sem ter percebido o quanto é pecador, né? Então, essa é uma da, um dos usos da lei. A gente vai entrar agora naquilo que o catecismo Maior fala e nós vamos aprofundar um pouquinho mais. Vitor, traz o microfone para o por favor. E nós vamos aprofundar um pouquinho mais destes usos da lei para os nossos dias. E inclusive nós entendemos que a lei tem um uso civil. Lembrando que eu falei, a lei não é mais. Nós não somos mais obrigados a cumprir a lei civil. Mas um, um, há um uso civil da lei de Deus, sim, e que nós vamos ver isso. Fala, Nicolas, por favor. Eu queria reforçar o que disse ali no, cap, no artigo 6, item G, se eu não estou lembrado, é, que fala que a, a lei também mostra a, a consequência do pecado, né? a, a ameaça que, uhum. que ela traz para aquilo que a gente descumprir da lei. Uhum e mais uma coisa que eu gostaria de deixar claro é que assim é, não é que quando a gente sofre a gente está é, estritamente sofrendo é, a consequência do nosso pecado é, uhum. porque a gente vai ver lá no livro de Jó, os amigos de Jó falando que ah você está sofrendo porque você pecou né uhum. mas já fala bem assim não não é assim que acontece você vê as coisas uhum. e nem sempre o, o rico ele quer dizer o a pessoa que rouba de alguém, né, faz, é, usa do seu poder para fazer coisas erradas, ele não vai sofrer sempre. Não sempre. necessariamente ele vai sofrer por causa do seu pecado. É, né? E, e, é. e Eclesiastes é mais claro ainda. Né? Uhum. O, o que o Nicolas está chamando a atenção, queridos, é que, ainda que a lei ela demonstre toda a ameaça e a punição que a, o descumprimento, a desobediência traz... Ainda assim, nós não podemos pensar que o sofrimento pelo qual alguém passa ou que nós passamos é necessariamente uma, uma consequência da nossa desobediência, né? É, é, não é assim. Ó, às vezes a gente tem uma, uma, uma perspectiva muito parecida com a dos amigos de Jó, como o Nicolas lembrou. Então eu pequei aqui, eu vou ser punido por Deus assim, né? E nem sempre é assim que acontece. Né? Nem sempre é assim. Às vezes acontece? Às vezes sim. Às vezes nós sofremos algumas das consequências dos nossos próprios pecados. Às vezes nós sofremos por consequências da pecaminosidade. Não da minha, mas do pecado que existe na realidade humana e na existência. Tá? Mas nem sempre essa matemática é 2 mais 2 igual a 4. Né? Estou sofrendo por causa disso a morte a morte ela nem sempre é consequência de um pecado específico, pode ser né é, furei o sinal vermelho desobedeci a lei né bati o carro morri é consequência de um pecado específico no entanto a morte geralmente ela é apenas uma consequência da pecaminosidade e não de um pecado em si né no entanto, queridos, nós temos que lembrar que existem motivos justos para o sofrimento e que eles não são necessariamente é, herança ou, ou resultado da pecaminosidade. Né? nós precisamos lembrar dessa realidade às vezes pode ser por causa da pecaminosidade dos outros né? não da nossa própria não da, da, da nossa imersão na pecaminosidade tá bom? então vamos pensar e fazer um grande resumão aí do que os artigos da confissão nos falam é que a verdade é que para todos os homens quer crentes quer ímpios a lei é a revelação do caráter de Deus e da sua santa vontade. E, portanto, é sim um instrumento utilizado pelo Espírito Santo para convencer os pecadores da sua própria pecaminosidade e depravação e então apontar-lhes a solução, que não é a obediência à lei. A solução é Cristo. Então veja como a lei é instrumento, sim, da graça de Deus. Gente, só respondendo a Valdiné, que fez uma pergunta aqui, e a pergunta dela é muito interessante. A pergunta dela fala sobre uma crise que nós, como crentes, sempre temos. Uma crise difícil de ser administrada e que ela precisa, na verdade, muito mais de sabedoria da nossa parte do que de literalidade. A pergunta da Valdineia é, e é uma dúvida que eu acredito que todos nós tenhamos. É assim, ó, Pastor, aqueles que não querem obedecer à lei de Deus, nós devemos continuar andando com eles ou não? E aí? É uma situação difícil de ser respondida, não é? Porque existem realidades em que continuar andando com aqueles que se recusam a obedecer a Deus pode se tornar para nós cumplicidade. Dá para entender? Quando eu me sujeito a andar com aqueles que estão em constante franca e franca rebelião contra Deus, sem olhar para estes como alvos da ira de Deus e por conta disso, objetos da minha pregação, então é porque tem alguma coisa errada com o meu pensamento sobre a vida dessas pessoas. Por outro lado, como é que eu vou demonstrar o amor de Cristo e proclamar o Evangelho a estes que continuam em constante e franca desobediência contra Deus se eu não estiver perto deles? Então aí, por isso, irmãos, é muito mais uma questão de olhar para as situações com sabedoria. Com sabedoria. Existem alguns lugares em que a gente vê o senhor jesus interagindo com os pecadores existem outros lugares que a palavra nos orienta a dizer assim olha não sente para comer nem para comer com eles não é verdade então essa perspectiva vai muito da sabedoria eu acredito irmãos e o que eu tenho para mim é assim eu é uma forma bem simplória de avaliar é o quanto eu tenho a possibilidade de ser influenciado por essa desobediência. O quanto meu coração se inclina para essa desobediência, para essa perversidade, para essa maldade, a ponto de eu falar assim: não, eu não devo caminhar com essas pessoas. Né? Há nessas pessoas um ato de rebelião contra Deus, a ponto de eles blasfemarem contra o Senhor, então eu prefiro não caminhar com essas pessoas. É, eu, eu preciso desse tipo de, de orientação interna, né, minha, porque é a forma como eu preservo o meu coração no espírito. Né, então, eu preciso dessa sabedoria dia a dia para saber com quem eu posso e com quem eu não posso andar quando eu falo daqueles que estão em franca rebelião contra Deus. Tá? E aí, eu acho que você precisa construir a sua, você precisa ter consciência de com quem você deve ou com quem você não deve andar para o seu próprio benefício, né? para a sua própria vida com Deus. Vamos falar um pouco agora, queridos, daquilo que eu tenho falado desde a aula passada e que às vezes não, não é, tão, é, é tão vivido por nós ou não tão percebido por nós. Vamos para o nosso catecismo maior. Eu quero trabalhar com os irmãos, se assim Deus permitir, da pergunta 96 à pergunta 99. Mas, assim, a pergunta, as últimas perguntas, na verdade, a, a partir da 98, a 98 e a 99, elas tratam especificamente dos 10 mandamentos. E aí nós não precisamos necessariamente abordar hoje, quem sabe numa próxima oportunidade nós trabalhamos. Mas eu queria me deter aí, principalmente nas perguntas 96 e 97. Em que nós somos, é, ou que o catecismo maior nos fala a respeito da utilidade da lei, tá? Ó, a pergunta de número 96, ela diz assim: ó, de que utilidade especial é a lei moral aos não regenerados? E o próprio catecismo ele responde: a lei moral é de utilidade aos homens não regenerados para. Despertar as suas consciências a fim de fugirem da ira vindoura e forçá-los a recorrer a Cristo ou para deixá-los inescusáveis e, sob a maldição do pecado, se continuarem nesse estado e caminho. Veja como a lei é instrumento de graça, irmãos. Você percebe? Porque a gente pode olhar para esse, esse artigo, para essa pergunta e resposta, de duas formas. Você pode olhar do ponto de vista assim: ó tá vendo como a lei é uma perversidade? tá vendo como a lei é cruel? Porque é a lei que aponta a nossa pecaminosidade. Mas espera aí. Aqueles que reconhecem a sua pecaminosidade não se sentem é, é, impelidos a fazer alguma coisa a respeito? Não é verdade? Se você reconhece que você tem um problema, você não não vai tentar com todas as suas forças resolver este problema. Agora, qual que é o problema? O problema é que todas as minhas forças não são suficientes para resolver esse meu problema. Então eu tenho que ir para aquele que pode resolver o meu problema. E este é o Senhor Jesus. A própria com... Gente, isso é, quando eu olho para isso, eu vejo, eu percebo a imensidão da graça de Deus. Porque a própria Condenação da lei, a própria ameaça da lei é um artifício, um instrumento que o Senhor Deus usa para atrair as pessoas à graça. Isso não é assim, enlouquecedor? Quando a gente começa a pensar, que até a punição, a condenação e a ameaça da lei é um instrumento da graça de Deus para atrair os seus, isso para mim é um resultado, uma demonstração maravilhosa da graça de Deus. Quando nós olhamos para isso como ímpios, nós falamos assim: olha que Deus cruel, Ele está pronto para me condenar, Ele está pronto para me punir, Ele está pronto para me destruir. É verdade, mas Ele é o Criador e Ele tem todo o direito de fazer isso. Ele é o legislador e tem todo o direito de fazer isso. Ele é o governador máximo de tudo que existe e tem todo o direito de fazer isso. Agora, se você percebe que essa é a sua situação, então por que então, você não resolve o seu problema? Creia em Cristo. Arrependa-se dos seus pecados e creia em Cristo. Essa é uma perspectiva maravilhosa a respeito da lei, queridos. Que a lei é um instrumento de graça. Quando o homem caído, o homem pecador, que entende que não consegue salvar-se a si mesmo, ele não se salva pela lei moral, porque o relacionamento com o Salvador está completamente interrompido, mas então ele se orienta por ela, pela lei. Para uma interação social, isso não resolve em nada o seu problema. Ou seja, fazer algo mais ou menos certo não anula aquilo que foi feito de errado. No entanto, ainda assim, aquilo que foi feito de errado é um instrumento da graça de Deus para atrair o homem pecador fala oi Davi né Davi quando nós olhamos para tudo isso assim a, a, quando a gente olha para a vida do apóstolo Paulo também né o apóstolo Paulo se considerava ou se considera o maior dos pecadores ele diz isso do qual eu sou o, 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 o principal o principal dos pecadores mas olha a compreensão da graça de Deus que o apóstolo Paulo tinha Todas as suas cartas, todas elas, são absolutamente recheadas da realidade da graça e do Evangelho. Todas elas. Porque ele se percebia o principal dos pecadores. Vamos para a história da igreja? Martim Lutero. Lutero ele passou a sua vida tentando construir uma, uma, uma vida de excelência em retidão. A ponto de se confessar, realizar a confissão auricular, muitas vezes ao dia, e ele nunca se sentir limpo dos seus pecados. A ponto de ele se isolar no seu quarto durante dias, simplesmente para se afastar do pecado. E ainda assim, ele se percebia como condenável diante de Deus. Mas aí quando ele entende a graça do evangelho. Então aí ele sabe que tudo aquilo, aquela compreensão da sua pecaminosidade, era só mais uma forma de Deus manifestar a sua justiça. Isso é maravilhoso para nós, queridos, né? É, quando nós olhamos para essa questão da lei moral, queridos, nós temos que entender que essa lei ela também tem um instrumento de é, realização de uma nação. Por que, que eu digo isso? Porque a gente normalmente faz a, a lei pro bem dos homens, não é verdade? ou deveria ser, né? Os advogados aí vão, né? Mais ou menos, né? <laughs> professor Emanuel. As leis deveria, vou, vou trocar o verbo, então as leis deveriam ser feitas para o bem das pessoas. E até a própria noção de que a lei deveria ser dada para o bem das pessoas vem por causa da lei moral. Deus nunca deu a sua lei para o mal. Simplesmente para punir as pessoas. Não. Deus deu a sua lei para o bem do seu povo. E aí, quando nós olhamos essa realidade de, de, de governo absoluto de Deus, nós não podemos nos esquecer que Deus também dá a sua lei para que a civilização seja viável. Se não fosse pela lei de Deus, seria inviável vivermos em comunidade. Inviável. O mundo seria caótico sem a lei de Deus. O Estado, que também é uma permissão divina, funciona como um controlador social por meio de leis civis, criminais, sociais e morais. E estas leis, são, ou pelo menos deveriam ser, dadas no âmbito da lei moral anterior a estas coisas. E acima dos regimes políticos. Então, pela lei moral, Deus dirige os Estados e os Estados dirigem a humanidade. Agora, a pergunta 97, por favor. A pergunta 97 nos, nos diz assim: de que utilidade especial é a lei moral? Aos regenerados. E a resposta do catecismo é assim: embora os que são regenerados e crentes em Cristo sejam libertados da lei moral como pacto de obras, de modo que nem são justificados nem condenados por ela, contudo, além da utilidade geral desta lei comum a eles e a todos os homens, é ela de utilidade especial. Para lhes mostrar quanto devem a Cristo por cumpri-la e sofrer a maldição dela, em lugar e para o bem deles, e assim provocá-los a uma gratidão maior e a manifestar essa gratidão por maior cuidado de sua parte em conformarem-se a esta lei como regra da sua obediência. Ou seja, todos aqueles que continuam vinculados ao velho homem e que estão comprometidos permanecem debaixo da lei moral, e esta lei confere parâmetros gerais de ética e de moral, mas essa lei é insuficiente para educá-los como cidadãos dos céus. Então essa lei moral é o que habilita o crente a compreensão da vontade do seu Senhor e que nos conduz à reverência, ao respeito e à obediência a Deus e às suas ordenanças. Então, o homem, de modo geral, ele acaba se deixando dirigir por controladores externos e por conta disso. As leis expressas elas nos dão maior clareza, a respeito, maior objetividade a respeito daquilo que Deus requer de nós. E aí queridos, nós entramos a partir dessas duas é, perguntas do catecismo, a respeito daquilo que eu tenho falado dos três usos da lei. Isso eu tenho dito desde, a, desde a, da aula anterior, né? não da, aula, da última aula, mas da, da que eu ministrei anteriormente, em que nós podemos perceber sim, e, e aí os três usos da lei, queridos, eles, eles estão implícitos nesses artigos da confissão, eles estão implícitos nessas perguntas do catecismo, mas eles são algo que os reformadores sempre entenderam e compreenderam a respeito, os, os reformados, né, que a teologia reformada sempre entendeu a respeito dos usos da lei. Tá? É, o primeiro uso, que é, um uso é o uso mais polêmico deles, porque nós nem sempre conseguimos percebê-lo no nosso dia a dia, e eu acredito que, quanto mais imoral a nossa sociedade vai se tornando, mais difícil é de perceber este uso, que é o uso político ou o uso civil da lei. O que, que nós queremos dizer com isso? Que a lei, ela tende o propósito de restringir o pecado e de promover a justiça. Lembre-se, a lei não é apenas aquilo que está escrito. A lei não é apenas as duas não são apenas as duas tábuas dos dez mandamentos, mas a lei moral está colocada no coração do homem, mesmo do homem pecador. Até o homem pecador sabe, tem alguma noção do certo ou errado. E Deus usa essa noção de certo e errado para restringir o mal, restringir o pecado e promover a justiça. É muito difícil a gente pensar isso numa sociedade tão imoral como a que nós vivemos. Né? No entanto, antes de ontem, no culto de Natal. Eu enfatizei uma das coisas a respeito da lei e, e a respeito do pecado, que é o fato de que nós nem sempre conseguimos, é, ou nós nem sempre exercemos, o máximo potencial de pecado que existe em nós. Nem todos são como Herodes, que matou os bebês de dois anos para baixo para não. É, para tentar matar Jesus. Nem todos são como Hitler. No entanto, o mínimo de pecado em nós já é suficiente para nos dar o mesmo destino de Herodes e de Hitler. Agora, se todos nós fôssemos Herodes e Hitler existia potencial de maldade em nós, de pecado em nós, suficiente para destruirmos o universo se fosse possível. Essa é uma realidade que nós não podemos fugir. O potencial de maldade que existe em cada um dos seres humanos seria o suficiente para a destruição da criação, para a destruição da humanidade se fosse possível. Não é possível, porque Deus usa a lei moral implantada no coração dos seres humanos para restringir a perversidade dos homens e para promover a justiça. Então, se nós considerarmos, segundo esse ponto de vista, a lei pressupõe o pecado e a lei é necessária por causa do pecado. Porque, se não fosse pela lei, nós estaríamos imersos num caos sem fim. Ela tende ao propósito da graça comum de Deus no mundo em geral, mas isso não significa que, conforme esse ponto de vista, a, a, a lei não pode ser considerada um meio de graça no sentido técnico da palavra. Ela é uma manifestação da graça, mas não necessariamente um meio da graça de Deus. Tá bom O segundo uso da lei, queridos, é chamado de uso pedagógico ou uso elêntico da lei. Né? Eu prefiro a palavra pedagógico, que é algo que a gente usa mais no nosso dia a dia. E nessa, nesse uso, nessa capacidade, a lei ela atende ao propósito de colocar o homem sob a convicção de pecado e de fazê-lo ainda mais consciente da sua incapacidade de satisfazer as exigências da lei. Esse talvez seja o mais fácil da gente perceber na lei, né? Se você é honesto consigo mesmo, com o seu próprio coração, quando você lê a lei de Deus, quando você ouve a lei de Deus, a primeira coisa que você percebe é a sua não conformidade com essa lei. Então, esse uso pedagógico da lei, ela, ele tem essa função de nos despertar a consciência Convicção do nosso próprio pecado. Mas aí também, esse uso pedagógico precisa nos levar a solucionarmos esse problema. E por isso, a lei vem a ser o aio, o tutor, para nos conduzir a Cristo. E assim, é sub, subserviente ao misericordioso propósito divino de redenção. Então, o uso civil da lei, onde Deus usa a lei moral impressa no coração dos homens para preservar a ordem, preservar a justiça e restringir o pecado. O uso pedagógico, que nos faz sermos conscientes do nosso pecado e recorrermos a Cristo. E também o uso normativo da lei. Às vezes, a gente lida com a lei dos homens de forma normativa. Às vezes, não. A, a, a gente lida com a lei civil, a lei do país, de forma normativa. Eu não posso fazer isso, então eu não posso. Pronto, acabou. Agora, é engraçado que a gente não lida com a lei de Deus da mesma forma. A lei de Deus fala assim: não pode fazer isso. Ah, mas se fizer, não tem problema. Percebe como não faz sentido? percebe como nós somos displicentes com a lei de Deus? A lei de Deus tem sim o seu a sua função normativa. Ou seja, a lei é continua sendo e sempre vai ser norma de vida para os crentes, lembrando a nós quais são os nossos deveres e nos conduzindo no caminho da vida e de, da salvação. Aqueles que rejeitam a lei é porque, antes de rejeitarem a lei, rejeitaram o legislador. Aqueles que não se submetem à lei é porque, antes de tudo, não se submetem ao legislador. Nós temos que ter essa consciência a consciência de que a lei permanece sobre nós como algo normativo. Então, quando nós lemos os dez mandamentos e como nós estamos estudando os dez mandamentos, então nós precisamos ter consciência de que aquilo que Deus está estabelecendo ali continua absolutamente válido para nós hoje, por diversos motivos. Deixa eu ler algumas participações aqui, queridos. O, o presidente Emanuel lembrando que o Estado é uma maldição. 1 Samuel capítulo 8, a ordenação do, do Estado, né? O presbítero a gente, está nos dizendo assim: ó, é importante destacar a necessidade de ter equilíbrio para não pensarmos de nós nem a mais nem a menos daquilo que Deus nos revela por Sua palavra. Se nós seguirmos a nossa própria visão do homem, os pessimistas e depressivos podem, frustrados, decidir atentar contra a sua própria vida. Por outro lado, os otimistas, que são a maioria, tendem a pregar ilusões, como dizer que há um bem inato em nós ou mesmo que somos fagulhas de Deus. Aqui essa sua percepção é, é real, né? Assim, quando a gente olha para essa, é, para a realidade em que nós existimos, ela é verdadeira aqueles que são você fala assim sobre os pessimistas, né? Eles podem frustrados a respeito da existência, eles podem atentar contra a própria vida ou acabar se prejudicando de diversas formas, mas não se eles olharem para o evangelho. Se nós olhamos para o evangelho, então nós não temos como pensar nem menos nem mais do que somos. Nós vamos ver. Como nós definitivamente somos. Nós somos pecadores que encontraram a solução para o seu pecado, não em si mesmos, mas em Cristo. Então, não tem por que um pessimista, um depressivo, se se vê é, é, oprimido pela condenação e pela maldição da lei, porque ele se vê em Cristo. Ele não se vê mais debaixo da maldição da lei. Né? Lembra lá, Romanos capítulo 8? Agora, pois, já não há condenação para os que estão em Cristo Jesus. Ponto. Nós não nos vemos mais debaixo dessa condenação. Então, a lei, quando nós olhamos para a lei nesse sentido, entre aspas, negativo que ela produz em nós, ela nos aponta, ela nos direciona para a solução. A solução é Cristo. A solução é o Senhor. Então, quando eu, mesmo depressivo, mesmo pessimista, eu me vejo em, em não conformidade à lei, em contrariedade à lei, em rebelião à lei, o que eu preciso fazer? Ir para Jesus. E indo para Jesus, me conformar à lei. Essa é a perspectiva. É, é, um, é, um, é um caminho infinito, né? A ideia é, estou em Cristo, percebo a minha desconformidade com a lei, recorro a Cristo e me conformo à lei. Isso acontece a cada 3 minutos e 27 segundos na sua vida. Estou em Cristo, percebo a minha não conformidade à lei, percebo a minha rebelião, recorro a Cristo e me conformo à lei. Dá para entender? É, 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 um, é, um, é um, negócio, um ciclo que não acaba nunca. Termina na, na, na glória. Então, a, mesmo tendo um olhar mais pessimista a respeito da vida, eu sou convidado a não olhar para mim mesmo, mas olhar para Cristo. Agora, tendo um olhar mais otimista, entre aspas, da vida, ah, então eu preciso de um choque de realidade e olhar para a lei. Eu costumo brincar aqui lá em casa, queridos. Eu tenho os dois extremos. Eu tenho a Ana Luísa que faz tudo certinho, né, e que ela chora apenas pelo fato de eu ter dito que ela fez algo errado. Eu não preciso fazer nada, eu só faço em assim, filha, isso não foi legal. Ah, é o suficiente para ela correr pro quarto dela e chorar. E eu tenho o Daniel, né? Eu brinco que eu tenho um, um, um fariseu e um amante de prostitutas em casa. Né? Então, tamanho é o extremo dos dois. Né? É a Ana, que é que tenta fazer tudo certinho e fica absolutamente frustrada com, com o menor erro dela. E eu tenho o Daniel, que se ele puder, ele mete fogo na casa e não está nem aí com isso. Né? Lei e evangelho. É algo maravilhoso dentro da minha casa. Porque com a Ana, eu estou constantemente ministrando a graça. Ministrando a graça. Falando assim, filha, não é porque nós fazemos aquilo que é certo que Deus nos ama. Filha, Deus nos ama apesar de nós. Porque mesmo que a gente tente com todas as forças fazer aquilo que é certo, tem horas que nós decepcionamos uns aos outros e decepcionamos o próprio Deus. Por isso, nós confiamos em Cristo. E aí eu olho para o Daniel e faço assim, Daniel, meu filho, fuja da ira vindoura. Daniel, por favor, arrependa-se dos seus pecados e creia no evangelho, meu filho. Por favor, filho, se você não se converter, você testemunha contra você no dia do juízo. Então eu tenho os dois lados onde eu chamo o meu filho à obediência da lei, demonstrando a própria pecaminosidade dele, e eu vou para minha filha e ministro graça para ela entender que nós não somos amados por Deus porque fazemos o que é certo. Essa realidade, queridos, somos nós todos os dias. Quando nós nos olhamos e está tudo bem conosco, opa, peraí, a lei me diz que não está tudo tão bem assim conosco. E quando eu me vejo absolutamente pecador, completamente tomado pela minha imoralidade, mas eu olho para Cristo e falo assim, eu tenho a solução para isso. A solução é Cristo. Né? Então essa perspectiva precisa nos levar a um equilíbrio de vida. Olharmos para nós através dos olhos de Cristo e não... De nós mesmos. O Eduardo ainda diz assim: a, a política é da ordem criacional. O Estado surge como necessidade da realidade pós-queda, viu, Emanuel? O Eduardo falando. <laughs> Vamos lá. Queridos, quando nós olhamos para tudo isso, nós percebemos que a lei não é apenas algo que foi dado para aqueles que viviam no regime da antiga aliança. A lei permanece absolutamente válida para nós hoje com um fator civil. Ela restringe a maldade, com um fator pedagógico, nos dá a convicção do pecado e nos faz corrermos para Jesus, mas também num fator normativo, num sentido em que nós devemos sim conformar a nossa vida à lei do Senhor. Amém, queridos? Na semana que vem, se assim o Senhor permitir, Pastor Patrick vai nos conduzir aí no quarto mandamento, e assim nós teremos mais um mandamento pensado e olhado teologicamente para aquilo que a Bíblia nos diz e então os irmãos vão começar a levar eu espero o dia do senhor um pouco mais a sério não com legalismo mas entendendo que o dia do senhor é o dia que o um senhor instituiu que o senhor o abençoou e o santificou se assim o senhor permitir vamos orar Deus, em nome de Jesus, Pai, te louvamos pela tua palavra, te louvamos, Deus, pela tua lei, porque nós sabemos que através dela o Senhor tem mantido a ordem neste mundo que seria caótico sem a ação do Senhor. Nós te louvamos, Deus, pela tua lei, porque mesmo percebendo o nosso pecado, mesmo convictos do nosso pecado através da lei, nós podemos recorrer a Cristo. E te louvamos, Deus, porque sabemos que em Cristo agora nós, o Senhor nos capacita a vivermos debaixo da tua lei. O Senhor nos capacita a obedecermos o Senhor. Derrama de graça sobre nós, Deus, que o Senhor nos conduza debaixo de da tua vontade e que em tudo aquilo, Deus, que nós. Nos encontramos em desconformidade com a Tua lei, Deus, que o Senhor traga correção, arrependimento e então tratamento para que vivamos a Tua vontade. Age Deus com graça, é o que nós te pedimos em nome e para a glória do Senhor Jesus. Amém. Bom domingo a todos, queridos irmãos, que Deus te abençoe. Que bom que você esteve aqui conosco e hoje às 19 horas nós temos sim culto. Né? seremos abençoados na, pela pregação do pastor patrick que deus